Fala, que fez a primeira partida de Bardo, que tá fazendo agora de Shen 1-0-10. Diário revolta, a NTZ pode comprar uma luta. E olha só, é tudo em cima do Yoda. Ele consegue um lindo teammate junto com o combo do Kenny. Por enquanto, ninguém é morto. Agora sim, o Tokers é neutralizado. Mikan ficou free hit, vai apenas ele batendo nos adversários. Com isso, consegue mais um abate, talvez o Oz. Foi pra cima dele, sim! Eliminado o Oz. Cai também a torre Azamanga. E lindo headshot do Mikan. Triple kill para o Mikão, são três eliminações ali pro time da CNB, desculpa, da NTZ. O Yoda saiu vivo ainda, com um ótimo teammate, depois com a entrada do Oz foi muito boa, mas como a NTZ tá tão mais forte, tão a